Se você pretende construir ou reformar, ou é profissional da obra, os niveladores de porcelanato podem te ajudar nessa tarefa. Durante a execução do assentamento, podem aparecer ressaltos entre uma peça e outra. Isso por causa da curvatura da peça cerâmica, por conta da retração da argamassa ou o próprio peso da peça. Para evitar que isso aconteça, nós recomendamos o uso dos niveladores. Na hora do assentamento, o clipe vai por baixo da peça e com um simples clique, ele faz ao mesmo tempo o nivelamento e o travamento para que esse ressalto não aconteça. Diferente dos outros niveladores, o clipe fácil é feito de uma única peça, dispensando o uso de outras ferramentas, como cunhas e alicates. O nivelamento é feito no sentido do rejunte, o que evita que a junta abra durante a execução. O clipe fácil possui travas alternadas que permite que durante a execução alguns ajustes sejam feitos, girando o clipe no sentido horário, realizando o ajuste e travando novamente. Os niveladores são recomendados para cerâmicas e porcelanatos dos mais diversos formatos, com espessuras de 7 a 10 milímetros. O espaçamento entre as peças é determinado pelo fabricante. Pode ser de 1 milímetro, 1,5 e 2 milímetros, diferenciados pela cor do clipe. Para retirar o clipe, basta um simples golpe com a mão ou com o martelo de borracha no sentido do rejunte. Para um bom resultado, é imprescindível comprar materiais de qualidade e contratar mão de obra qualificada. Os niveladores podem te ajudar nessa tarefa. Niveladores Clipe Fácil. É prático, é rápido, é Clipe Fácil.